Meus amores, tudo bem com vocês? Eu só quero saber quem aí gosta de vídeo de faxina. Eu particularmente amo, eu amo gravar também, então hoje eu vou mostrar a faxina aqui de casa. E se eu não me engano, será a primeira faxina aqui na casa nova, porque eu queria primeiro mostrar pra vocês como que tava, pra mim poder liberar tudo. E hoje é sábado, geralmente eu tô fazendo a faxina no sábado de manhã, porque o Luca tá indo trabalhar, tem umas 2 semanas que ele tá indo trabalhar, tipo 6 horas da manhã, e minha bateria está descarregando, não acredito. Mas enfim, vou colocar ela pra carregar rapidinho, porque aí dá tempo. A Alice tá ali meio resmungando, e eu tô morrendo de medo dela já ter adoecido. Deus queira que não, mas... Vamos no tempo. Então é isso, eu vou colocar a bateria pra carregar agora rapidinho. E aí eu vou começar a faxina. Ainda bem que eu comecei cedo, porque são 8 horas agora. Nem 8 horas ainda, porque a Alice dormiu muito mal essa noite. Mas enfim, vamos lá pro vídeo de faxina na casa nova. Primeiro vídeo de faxina. Então bora lá começar a faxina. Eu não vou ficar falando tanto aqui, porque eu já estou atrasada, são 9 horas. E eu quero dar uma faxina bem pesada. Então, bora lá. Primeiro de tudo, eu vou eu vou arrumar as camas, porque eu troquei o forro essa semana, então não tem necessidade de trocar de novo. E vou tirar a poeira das coisas e bora lá. And always hesitating, kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire, set my heart afire. Thank you.
Ok, acabei de passar o pano na casa e aí agora eu vou deixar secar e eu preciso lavar aqui fora, menina preguiçosa, porque está simplesmente uma sujeira. Então, bora lá para lavar aqui fora agora. Casa limpinha, cheirosinha, e nos tecidos das camas, como eu não troquei o lençol, a fronha, nada, eu gosto de usar esse perfuminho aqui, que eu achei em uma lojinha que se chama Não Solo Casa, que eu já falei várias vezes aqui pra vocês, mas eu sei que tem vários perfuminhos assim pra tecidos, e como eu falei, como eu não troquei os lençóis, aí eu gosto de passar esse perfuminho assim só pra ficar cheiroso. E agora sim, casa limpinha. Na parte de baixo, à tarde, eu só vou passar uma vassoura, porque eu limpei lá essa semana. E depois, quando meu sogro pegar toda a bagunça que tá na garagem, eu quero dar uma faxina realmente e organizar lá na parte de baixo. Depois eu vou mostrar tudo pra vocês. Por enquanto, finalizo o vlog por aqui. Espero... O vlog não. O vídeo de faxina. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça do joinha, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Big beijo, fiquem com Deus, amo vocês. Tchau, boa faxina aí.